Esse é o Quarteto Cellos de Minas, aqui no Arte no Ar. A gente com um programa hoje todo um instrumental, né? Bacana demais. Já vou deixar o microfone aqui contigo, Cláudio, porque eu quero já logo fazer uma pergunta para você. Você e o João são professores, né? Os outros não, né? Não dá aula também não, né? Se precisar, dá aula, né? Tá dando. Em outros tá tudo bem. Mas falando assim contigo, que é professor lá da Federal, a dedicação a esse instrumento. Eu estou de fora, mas eu vi muito o Serginho estudando e a gente percebeu ali aquela dedicação. Primeiro compra um instrumento que não tem aquele som tão bom, né? Um instrumento mais barato, depois tem que comprar um instrumento que é caríssimo. Você fica imaginando, gente, como é que pode um instrumento ser tão caro? Outro dia veio aqui uma moça no grupo e tocando a harpa. Custa 80 mil reais, 100 mil reais uma harpa. A gente sabe que tielo também é caríssimo. Então, como é que funciona? Você que chega lá e vê o pessoal chegando, E às vezes com um instrumento que também não é muito bom e não tem tanta dedicação, como é que é receber novas pessoas, novos alunos ali? Você vê esse nível de dificuldade no pessoal? Primeiro, Léo, só uma correção aqui. O Viola, Antônio Maria Viola, é professor também, da, né? Também, né? Todo mundo aqui Sérgio... é professor, né? O Viola é professor da Universidade Estadual da UENG. Né, da UENG. Ah, e eu sou o professor da Federal, né? É porque eu me atenei mais quando você fala o Sérgio, que fez aula com você. Mas vai lá. E o Sérgio é professor também, agora em Sete Lagoas, né, Sérgio? E outras escolas aí. Bom, então, estudar o violoncelo, é preciso realmente muita dedicação, como qualquer outro instrumento, né? Uhum. Para você dominar o instrumento, um instrumento que tem 500 anos, né? Então, 500 anos de história, 500 anos de repertório, né? 500 anos de desenvolvimento de uma técnica, né? Entendi. Então, o que eu falo para as pessoas? Bom, uma formação básica no violoncelo são 10 anos, 4 horas por dia. 4 horas por dia. 6 dias por semana. E aí você pode pensar em ser chegar num nível assim, profissional básico, vamos dizer, né? Uhum. Uns 5 anos, 6 anos de formação básica, 4 anos de curso superior, é o que a gente precisa para atingir um nível profissional. É lógico que qualquer pessoa pode tocar violoncelo, né? Pode tocar violoncelo num nível amador, como pode tocar o piano ou o violão, né? Mas para realmente conhecer esse repertório de 500 anos, uhum, desenvolver uma técnica que você possa fazer um concurso e tocar numa grande orquestra e viver disso, né? Viver disso, realmente é essa dedicação aí. Fora disso, é realmente para só... como falam os ingleses, os americanos falam, cellist by night. Porque eu creio que... Só para a noite, os finais de semana, não forma o violoncelista. Entendi. Forma um músico amador. Agora, a questão instrumento, valor do instrumento. Existem vários padrões, qualidades, uhum, de instrumento. Então, um violoncelo mais barato, na faixa de R$ 1.200, R$ 1.500, os chineses, né? Você consegue, mas esse instrumento para iniciar, para ter as primeiras aulas... Ele tem alguma aulas, coisa para ele treinar em casa, para estudar em casa também, estudar, né? Algumas escolas até emprestam instrumentos. Uhum. A UFMG mesmo, nós temos cerca de 15 violoncelos e o tamanho inteiro, que não é para criança. Que... E são bons esses que as escolas emprestam? São... Não, são instrumentos para iniciar o estudo. Entendi. Né? Estar estudo. Então, na faixa de R$ 1.200 a R$ 1.500, você encontra instrumentos para iniciar o estudo. Uhum. Agora, o instrumento profissional é na faixa de $15.000. $15.000. Esse é um instrumento de qualidade mesmo, né? É o que os grandes luthiers estão cobrando no Brasil. E aí, o instrumento também, como tem 500 anos de histórias, tem instrumentos de mais de 400 anos. Pois é. E aí, eles viram... Relíquias, e caríssimos também, caríssimo, né? Porque a madeira envelhecida, tudo isso vai influenciar no som dele lá. Sérgio, a gente estava falando uma vez lá que o instrumento tem não sei quantos anos e foi tão mais caro. Eu falei, mas ele está todo velho. Não é possível, o outro era novinho, esse é velho. Mas isso, e o som do instrumento era muito melhor, era mais bonito. A gente que não entende tanto, mas você sentia mesmo a diferença. É até curioso quando você está conversando com uma pessoa que não tem ainda esse conhecimento, né? E aí ela quer comprar o instrumento, aí pergunta, mas ele é usado? Ou ele é novo? Para a gente, quanto mais usado, melhor. E o meu instrumento tem 31 anos que está comigo, né? Uhum. Que eu toco nele, né? E ele tem uma etiqueta que não está confirmada, de 1853. Mesmo que ele não tenha 150 anos, bom...
ele já rodou bastante, pelas todas as marcas que ele tem, né? Ele é bem usado. E a gente tem visto hoje muito o violoncelo ele entrando também na música popular, né? Você vê cantores, você vê Caetano Veloso, Ana Carolina colocando o cello ali e tem ficado muito bonito isso também. Vocês já tiveram a oportunidade de estar tocando, algum de vocês, na MPB com músicos, seja aqui de Minas, sei lá, Milton Nascimento, qualquer outro, quem já teve a oportunidade? O viola. Quando eu comecei a tocar, por exemplo, na década de 70, ainda, fim da década de 70, 1970, bendito, eu comecei com o Marco Antônio Araújo, que foi um dos primeiros que usou violoncelo em banda, e era uma banda de rock, não era, era um rock meio híbrido, mas era muito interessante, tinha um violoncelo lá, junto com guitarra e tal, foi uma experiência muito legal, porque na época ninguém fazia isso, né? Então... E o cello tem essa... Porque ele tem o grave, ele vai para o agudo. Inclusive, vocês mudaram de posição. Tá? O Sérgio estava aqui do meu lado, agora está o João. Explica para a gente por que dessa mudança de posição aqui que vocês fizeram, até para o pessoal entender. Assim, não foi só por estética, não. Por que agora está do lado de cá? Como é que é isso? Bom, a música ela é organizada, tem uma, vamos dizer assim, uma hierarquia de vozes. Uhum. Né? A primeira voz, a segunda voz, a terceira voz, a quarta voz. É assim que ela é feita, por exemplo, no caso de um quarteto. Né? Então, para manter isso, né, a gente combinou de fazer sempre assim, a primeira voz na posição que no quarteto de cordas. Entendi. Com violinos e tal, é ocupado pela primeira voz, né, que seria o primeiro violino, no caso. Né? Então, sempre quem está fazendo a primeira voz, a segunda, a terceira e a quarta vozes. Né? Fica mais fácil da gente entender, se entender, organiza melhor E para vocês ajuda isso? Esse posicionamento ajuda, é bom? Ajuda. Ah, que legal. É. Nós vamos de mais música, te pedi o microfone aqui, e nós vamos de Odeon, é isso? Para a gente poder encerrar esse bloco com mais cellos de Minas aqui conosco.